Chagas, aqui na rua Lions Club, no bairro Industrial, um rapaz ele foi surpreendido às 3 horas da madrugada por 2 bandidos. Ele escutou um barulho, ele acordou, foi checar e quando ele se levantou, já se deparou com 2 bandidos. Um deles estava armado, possivelmente com um revólver. Eles renderam esse senhor de 52 anos de idade e pediram dinheiro, pediram materiais. Eles levaram materiais, inclusive um material também de cortar ferro, levaram seu celular também, um Samsung modelo A10, levaram também cerca de R$350 em dinheiro, entre outros produtos. O que chama a nossa atenção é que já é o 2º ato criminoso onde bandidos procuram por materiais nesse ramo aí, né? Nesse ramo aí de mecânica, nesse ramo de metalurgia. Ainda segundo esse senhor que fez o boletim de ocorrência, os 2 rapazes estavam encapuzados e a todo momento ameaçava a vítima para não reagir, colaborar, e depois que eles efetuaram esse roubo, eles fugiram e pediram para que a vítima não seguisse. Caso contrário, iria sobrar para ele aí nessa ocasião. Eles levaram cerca de R$350 em dinheiro, como eu já mencionei, um grande prejuízo para esse senhor, além desse produto, essa máquina que é utilizada para ele trabalhar. Levou seu celular também, ficou sem os contatos, um grande prejuízo para esse senhor e uma grande dor de cabeça, né? No local não há câmeras de segurança, não registrou esse fato que aconteceu aqui na rua Lions Club. Até o momento, nenhum dos suspeitos foram localizados, os 2 estavam encapuzados, como já mencionei. O fato aconteceu nessa madrugada de ontem para hoje e esse grande prejuízo sobrou para esse empresário que teve até o seu molho de chaves levado, até ficou sem abrir a empresa aí por conta disso, precisou de uma ajuda no chaveiro. São essas informações que nós temos até o momento. Com a imagem de Rafael Souza, Ronaldo Gatira retorna para o Balanço Geral.